Bom dia a todos. Com alegria que nós nos encontramos na casa do Senhor para adorá-lo em espírito e em verdade. E nós sabemos da presença de Deus conosco e sabemos que é essa presença que dá razão, significado e nos dá a alegria de estar aqui. Então nós adoramos a Deus como Ele quer ser adorado. E para saber como Ele quer ser adorado, nós temos a Sua palavra, a Bíblia, que nos traz a voz de Deus, que é viva e que é verdadeira. Então eu convido todos a darmos atenção à Bíblia e o que está escrito no Salmo de número 100. Nós estamos com um problema de conexão de internet. Então, o culto está sendo gravado também. Salmo de número 100, assim o Senhor nos diz: celebrai com júbilo ao Senhor todas as terras. Servi ao Senhor com alegria, apresentai-vos diante dele com um cântico. Sabei que o Senhor é Deus, foi Ele quem nos fez e dele somos. Somos o seu povo e rebanho do seu pastoreio. Entrai por suas portas com ações de graças e nos seus átrios com hinos de louvor. Rendei-lhe graças e bendizei-lhe o nome. Porque o Senhor é bom, a sua misericórdia dura para sempre, e de geração em geração a sua fidelidade. De geração em geração, a presença, a fidelidade de Deus, que não tem fim, e por causa dela nós nos encontramos aqui. O Salmo 100 diz que Deus foi quem nos fez e dele somos. Somos o seu povo, somos o seu rebanho. É com essa confiança que Deus nos convida então a usufruir da sua condução como nosso pastor, do seu cuidado sobre nós, porque somos dele. Ele é um Deus zeloso, ele é um Deus cuidadoso. E a oração é uma maneira que temos de usufruir desses grandes e maravilhosos privilégios que Deus nos concede. Então eu convido você agora a orar pessoalmente, a colocar sua vida, seus motivos. É momento também para reflexão, confissão, arrependimento e intercessão, pedir por aqueles que carecem especialmente do cuidado de Deus nessa hora. E eu quero lembrar o nome do João Rieger, nosso irmão Donão, que está internado nesse instante para tratamento da Covid. Então, por favor, vamos lembrar dele também. Oremos. Senhor nosso Deus amado, eis-nos aqui na Tua casa, na Tua presença, absolutamente certos de que o Senhor é quem cuida de nós. E que nesse mundo de tantas inconstantes e incertezas, nós temos a palavra do Senhor que para nós é garantia
da permanência desse cuidado, da certeza do amor do Senhor por nós, do zelo do Senhor sobre o rebanho do Senhor. Assim, ó Deus, é que nós nos aproximamos em oração, crendo nisso. Como Jesus Cristo nos ensinou a chamá-lo de Pai e Pai Nosso. Assim, ó Deus, é que nós oramos. Oramos a Deus reconhecendo que somos pecadores e que por causa disso não temos em nós qualquer virtude que possa demandar ou reclamar uma bênção do Senhor. Mas sabendo disso, ó Deus, nós acreditamos que a graça do Senhor, o favor do Senhor, são suficientes para nos socorrer, para trazer o perdão para os nossos pecados. Por isso, ó Deus, queremos estar de maneira genuína arrependidos e desejosos de assim perdoados recomeçar para um novo caminho, ouvindo a Tua voz e atendendo o que o Senhor nos diz. Oramos a Deus, agora especialmente também em favor do nosso irmão João Rieger, que está internado. O Senhor sabe bem, a Deus, as suas necessidades, e nós rogamos que o Senhor o socorra. Obrigado por aqueles, ó Deus, que o Senhor tem socorrido, e que o consolo do Senhor esteja sobre aqueles, ó Deus, que têm a dor da perda de pessoas queridas nesses últimos dias. Assim, ó Deus, colocamos tudo na Tua presença, porque somos completamente carentes do favor do Senhor. E oramos na certeza de sermos ouvidos, porque sabemos que Jesus Cristo está agora intercedendo por nós. E oramos então no nome dEle, do nosso Salvador. Amém. Nós temos a alegria de nessa manhã termos aqui duas crianças que são trazidas para serem batizadas conforme a palavra de Deus prescreve. Então nós convidamos que essas crianças venham aqui à frente nos braços de seus pais, o Guilherme Melo Berto e o João Pedro do Taviano Vertoni. Eu convido o pastor Durval, que vai conduzir esse momento de sacramento. Bom dia, meus queridos, o Senhor nos dá muitas bênçãos maravilhosas durante a nossa passagem por essa terra. Dentre elas, sem dúvida alguma, a mais maravilhosa é o privilégio e a oportunidade de criar um filho para a glória dele mesmo. Esses pequeninos são presente de Deus para vocês. São herança de Deus para vocês. O tesouro que Deus reservou para vocês. Por isso, nada mais adequado e gostoso do que consagrar ao Senhor. Desde pequeninos, desde o ventre, nós sabemos, mas agora, diante do povo de Deus, consagrar ao Senhor esses cordeirinhos de Jesus. Um dos textos mais importantes para o povo de Deus, desde os tempos antigos, tem sido Deuteronômio capítulo 6. A partir do versículo 4, quando a Escritura nos diz assim: ouve, Israel, o Senhor, o nosso Deus, é o único Senhor. Amarás, pois, o Senhor teu Deus, de todo o teu coração, de toda a tua alma, de toda a tua força.
Estas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração. Tu as inculcarás a teus filhos e delas falarás assentado em tua casa e andando pelo caminho. E ao deitar-te e ao levantar-te, também as atarás como sinal na tua mão e te serão por frontal entre os olhos. E as escreverás nos umbrais de tua casa e nas tuas portas. Ouve, Israel, e vocês são famílias de Israel. Vocês são famílias do povo de Deus. Então essa palavra é para vocês. O nosso Deus é o único Senhor. Não existe outro Deus sobre o lar e sobre a vida de vocês. Por isso vocês estão trazendo esses pequeninos. Se qualquer outra coisa um dia tomar o lugar de Deus no lar e na vida de vocês e desses pequeninos, nada dará certo. Ouve, Israel. O Senhor nosso Deus é o único Senhor. A carreira não poderá ser Senhor na vida deles. Os estudos não poderão ser deuses na vida deles. A riqueza não vai poder ser Deus na vida deles. Ouve, Israel. O Senhor, nosso Deus, é o único Senhor. E vocês acreditam nesse Deus, o Deus de Israel, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Vocês creem nele como único Senhor? O texto também diz: amarás, pois, o Senhor teu Deus, de todo o teu coração, de toda a alma e de toda a tua força. É dessa forma que eles aprenderão a amar ao Senhor. Vendo vocês amando ao Senhor. Vocês serão um exemplo e eles seguirão os passos de vocês, meus queridos. Se vocês amarem ao Senhor, eles amarão ao Senhor também. Vocês se comprometem a amar ao Senhor dessa forma, sendo exemplos para esses pequeninos. E ensinando eles a amar também a casa de Deus, a se comprometer com a obra de Deus. Vocês prometem trazê-los até aqui, para que eles possam crescer nos caminhos do Senhor, entre irmãos, desfrutando de todos os benefícios de viver entre as famílias de Deus e também dos deveres de amar ao Senhor e os seus irmãos, como a Escritura Sagrada ensina. Vocês se comprometem? A Escritura também diz: tu as inculcarás a teus filhos. Vocês também têm o dever de ensinar a Bíblia e orar com eles, para que eles possam permanecer sempre nesses caminhos benditos. Vocês prometem ler a Bíblia com eles, orar com eles, e mais ainda ensiná-los também a ler para que eles possam, por si próprios, desfrutar dos benefícios do relacionamento com Deus na Escritura Sagrada. Vocês se comprometem a ensiná-los também dessa forma, inculcando, ensinando, de dia e de noite, ao deitar-te, ao levantar-te, a Bíblia diz, escritas no umbral da porta de casa, quem sai, lê, quem entra, lê. O tempo todo atado na mão e na fronte. Quando você olha nos olhos de um filho de Deus, você vê. Quando ele se curva para orar, você vê. Dessa forma vocês prometem que eles estarão imersos, mergulhados nesse ensinamento de vida que a Escritura Sagrada traz. Muito bem. Que Deus abençoe. E lhes auxiliem a cumprir esses votos que hoje vocês fazem diante do povo de Deus, da igreja de vocês. Igreja da qual os pequeninos também serão parte, porque serão membros dessa igreja agora. Que Deus abençoe. Vamos orar, vamos falar com Deus. Eu nessa hora... Nós
consagramos a vida aqui dessas duas casas, dessas duas famílias, na certeza de que os compromissos que esses pais assumem contarão eles com a bênção do Senhor, a presença do Senhor, o ânimo, o entusiasmo do Senhor, para que no cotidiano eles possam com alegria se desincumbir dessa tarefa gloriosa de cuidar de seus filhos, ó Deus, do Guilherme e do João Pedro, segundo a bondade do Senhor. Nós cremos nisso, ó Deus, e por isso é que ministramos em obediência a Jesus que nos ordenou a fazer este sacramento. É assim que nós consagramos ao Senhor essas famílias, essas crianças, e o sacramento é ministrado. No nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. João Pedro, pequenino do Senhor Jesus, eu te batizo em nome do Pai, em nome do Filho e em nome do Espírito Santo. Amém. Guilherme, pequenino do Senhor Jesus, eu te batizo em nome do Pai, em nome do Filho e em nome do Espírito Santo. Amém. Confirma, Senhor nosso Deus, o sacramento que é teu, e tu és aquele quem coloca nos nossos corações a luz a brilhar, para que possamos viver por meio deles. Em nome de Jesus. Amém. Amém. E Deus abençoe ricamente vocês, meus queridos, nesse caminho, nessa jornada maravilhosa, que é viver para o Senhor em família. Israel, que Deus abençoe. Com alegria que hoje nós temos como nosso mensageiro, o pastor Durval, que juntamente com a Ana Paula, sua esposa, e a Débora estão conosco nesse domingo, domingo tão importante e especial. E nós temos mensagem também para as crianças que estão aqui, e a nossa irmã missionária Renata está à porta de entrada, para acompanhar as crianças, especialmente aquelas que têm entre 4 e 8 anos, certo, Renata? Pastor Durval, bem-vindo. Olá, meus queridos irmãos e irmãs. É uma alegria muito grande revê-los e estar com vocês mais uma vez. Que Deus abençoe e já convido você para abrirmos juntos a palavra de Deus no livro do profeta Zacarias. Penúltimo livro do Antigo Testamento. Profeta Zacarias, capítulo 14. Nós vamos ler a partir do versículo 16 e até o final do livro. Esse texto da Escritura Sagrada. Zacarias 14, 16. Todos os que restarem de todas as nações que vieram contra Jerusalém subirão de ano em ano para adorar o Rei, o Senhor dos Exércitos, e para celebrar a festa dos tabernáculos. Se alguma das famílias da terra não subir a Jerusalém para adorar o Rei, o Senhor dos Exércitos, não virá sobre ela a chuva. Se a família dos egípcios não subir nem vier, não cairá sobre eles a chuva. Virá a praga com que o Senhor ferirá as nações que não subirem
a celebrar a festa dos tabernáculos. Este será o castigo dos egípcios e o castigo de todas as nações que não subirem a celebrar a festa dos tabernáculos. Naquele dia será gravado nas campainhas dos cavalos, santo ao Senhor. E as panelas da casa do Senhor serão como as bacias diante do altar. Sim, todas as panelas em Jerusalém e Judá serão santas ao Senhor dos exércitos. Todos os que oferecerem sacrifícios virão, lançarão mão delas e nelas cozerão a carne do sacrifício. Naquele dia já não haverá mercador na casa do Senhor dos exércitos. Até aqui. Os profetas que trazem a palavra de Deus nesse período tão importante, que foi o período do retorno do exílio, eles apresentam a graça de Deus de uma forma expandida, digamos assim. Nós vemos aqui algo que era antes impensável. O ordenamento de Deus para a celebração das festas era única e exclusivamente aos israelitas, aos hebreus. Nenhum gentil, nenhum ímpio tinha o dever, a obrigação de celebrar as festas. Poderiam, se quisessem. Mas veja que o profeta diz que a festa dos tabernáculos, que também é chamada em alguns lugares da Escritura de a festa das cabanas, ela será um dever para todos aqueles que quiserem ser abençoados por Deus. A chuva no Antigo Testamento é sinônimo de bênção. Ser abençoado é estar perto de Deus. A única forma de não ser abençoado é se você não estiver perto de Deus. E todos aqueles que estão longe são convidados. Essa festa dos tabernáculos, então, acaba se tornando, nas palavras do profeta Zacarias, a festa da graça. Primeiro, o profeta diz que as nações que vieram contra Jerusalém deverão subir de ano em ano. E depois ele diz que os egípcios também devem subir de ano em ano. Os egípcios foram os causadores dessa festa. Ela existe por causa deles. Quando o povo estava escravizado no Egito, sob jugo do faraó, Deus os libertou com mão forte e poderosa. E no deserto eles viveram em cabanas, em tabernáculos. E essa festa, então, Deus ordena para que eles pudessem sempre lembrar-se disso. Vocês viveram em cabanas no deserto. Durante uma semana, vocês farão cabanas nos quintais de vocês e vocês morarão nelas, para lembrar disso, que vocês foram peregrinos no deserto, mas que Deus os sustentou e cuidou de vocês. Era isso a festa das cabanas. Veja que o egípcio deve subir a Jerusalém para celebrá-la também. Mas onde o egípcio vai ficar? Se todas as casas estão fechadas e se tudo está nas cabanas, os egípcios têm de ficar nos quintais do povo de Deus. E aqueles que subiram contra Jerusalém quando a Babilônia arrasou a Judéia? Os próprios babilônios, os samaritanos, os povos da terra do mar, onde eles ficarão? Eles terão de ficar também nos quintais das famílias de Deus. Com eles. Veja que coisa maravilhosa, queridos. Primeiramente, se você está longe de Deus e não se sente abençoado, e isso não é raro acontecer, algumas pessoas pensam que ter coisas é ser abençoado. Jacó tinha muitas coisas. Jacó era riquíssimo. Mas quando se encontrou com Deus no ribeiro de Jaboque,
Ele disse, não te deixarei ir se não me abençoares. Ele tinha tudo, mas ele não era abençoado. Estar perto de Deus é estar abençoado. Longe de Deus não existe nenhuma bênção, nenhuma bênção. Se você está longe de Deus e não se sente abençoado, há um chamamento bendito para você aqui. Suba para a festa dos tabernáculos. Suba para a festa da graça. Mas eu não sou digno. Ninguém era mais indigno do que um egípcio para o povo judeu. Mas eu não sinto que tenho direito. Nenhum babilônio, nenhum persa, nenhum samaritano, nenhum dos povos da terra do mar eram dignos também, aos olhos dos judeus. Mas Deus ordena que eles subam. Então, se você está longe de Deus, não se sente abençoado, Deus ordena que você venha participar da festa da graça. Se aproxime dele, encontre a chuva de amor, de provisão que ele dá em Jesus Cristo a todo aquele que o busca. Para nós, que já estamos perto de Deus, precisamos receber esses nos nossos quintais. Nós precisamos acolher os egípcios, os samaritanos, os babilônios, os persas e os dos povos da terra do mar nos nossos quintais. Não é opcional. Deus está ordenando que eles subam para a festa das cabanas. Deus está ordenando que eles venham, meus queridos. Então nós não temos a opção de não acolhê-los, não temos a opção de não recebê-los. Nós somos obrigados, sim, à ordenança do Senhor a recebê-los. Estamos dentro de uma cabana onde as famílias de Deus estão reunidas e Deus tem trazido pessoas para encontrá-lo aqui nesse lugar, nessa casa de oração. Temos recebido bem essas pessoas. Quando nós estamos nos nossos lares, nas nossas casas, também estamos servindo a Deus. Como vimos agora há pouco no texto de Deuteronômio, nossas casas servem a Deus. Quem entra nos nossos lares, nas nossas casas, encontra graça, amor, esse carinho que Deus dispende, a salvação que Jesus Cristo dá, porque é dever nosso. E eles vão subir. Deus ordenou e nós precisamos recebê-los. Deus conta conosco para isso. É a festa das cabanas, é a festa da graça. E o profeta, ele finaliza essa profecia, trazendo três dimensões fundamentais desse acolhimento. Três formas de renovar a mente e o coração nesse pensamento. A guerra, a religião e o lar. Esses eram pilares da sociedade antiga, judaica, e nós que somos também herdeiros dessa tradição judaico-cristã. Nós também temos isso como os pilares do nosso pensamento. A guerra, a religião e a família. Sobre a guerra, o profeta diz que os cavalos terão uma plaquinha em seus sinos com os dizeres santo ao Senhor. Ou seja, separado ao Senhor, pertence ao Senhor. O cavalo, no Antigo Testamento, representa a força da guerra. De onde vem a nossa força para lutar as nossas lutas? Enquanto nós lutamos pelas nossas próprias forças, não conseguimos nada. Não chegamos a lugar algum. Não acontece nada. Essa é a verdade. Mas quando nós consagramos a nossa força de luta ao Senhor, então as coisas começam a mudar nas nossas vidas. Quando nós desistimos de lutar pelas nossas próprias forças e consagramos ao Senhor a força das nossas lutas,
tudo na nossa vida começa a mudar. E é Jesus Cristo quem molda essa nossa nova luta, quando Ele diz: ouvistes o que foi dito, amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo, eu, porém, vos digo, amarás também o teu inimigo. E mais do que isso, você vai orar por aqueles que lhe perseguem. Essa é a nossa nova luta. É uma luta que travamos com amor e oração. A espada não funciona mais. Mas eu garanto para você, meu querido irmão, minha querida irmã, o amor e a oração funcionarão para nós. Agora a nossa força de luta está separada ao Senhor. Nós lutamos pelas armas do amor. E ele diz também, o profeta, que na religião as coisas mudariam também. Ele fala que aquelas panelas que estavam nos pátios exteriores do templo de Jerusalém, que era o lugar sagrado de culto, elas seriam tão sagradas quanto as bacias onde o sangue dos sacrifícios era colocado no altar, nas recâmaras internas do templo. Ou seja, ele faz um exercício de ir do sagrado até o lugar externo, mas o rastro do sagrado é invencível. E vai abraçando todas as coisas. Os judeus interpretaram de forma errada essa profecia. Eles construíram um pátio novo nos tempos de Jesus. Um pátio externo ainda maior, que eles chamavam de pátio dos gentios, ou pátio das mulheres. Eles fizeram um exercício contrário, pensando nessa consagração. Mas Jesus faz o caminho certo. Numa parábola que nós chamamos da parábola do bom samaritano, Jesus demonstra onde Deus encontra o sagrado. Jesus começa das recâmaras internas. Ele diz que um homem foi assaltado e ficou gravemente ferido, semi-morto no chão, e passou um sacerdote, viu e deu a volta. E aí Jesus sai do santo lugar, onde só o sacerdote entrava, e vai para os lugares um pouco mais afastados dali, quando ele diz que um levita também passou, viu e deu a volta. Daí Jesus sai um pouco mais, vai até esse pátio exterior, onde ficavam os samaritanos, os estrangeiros. E Jesus diz: um samaritano passou, viu o homem e se compadeceu dele. Fez a vontade de Deus. Jesus encontra misericórdia no pátio externo, assim como o profeta Zacarias encontra o sagrado nas panelas que estão nos pátios externos. Porque Deus deseja abraçar os povos dessa forma. Não existe mais sagrado e profano quando falamos sobre o que é religioso. Todo aquele que encontra a Deus, o encontra apenas, única e exclusivamente, através daquele que nos permite ver a Deus com os olhos do coração, que é Jesus Cristo. Apague da mente e do coração o conceito de sagrado e profano. Lembre-se que Jesus consagrou tudo a Deus, tudo. A vida religiosa de separações e divisões entre sagrado e profano não condiz mais com a festa da graça. Tudo é sagrado, ou nada é sagrado. E por fim, a família. As panelas das famílias de Jerusalém seriam sagradas e santas ao Senhor. Pense comigo, o que é que Deus não tem nos dado? O que é que Deus não tem nos dado? E em que lugar Ele nos tem sonegado o bem? Quando pensamos dentro do nosso lar ainda. Que gostoso é chegar em casa,
Que gostoso é olhar nos olhos da esposa, do esposo, do filho, da filha. E ter a certeza e a convicção, Deus está aqui. Deus está aqui. Até as panelas da minha casa são consagradas ao Senhor. Como o profeta Zacarias diz. Que gostoso. Ah, meu querido, se você não tem experimentado isso, a delícia que é essa vida perto de Deus. Hoje mesmo, a palavra de Deus diz, pegue as suas coisas, pegue os seus amados, e suba. Suba para a festa da graça, porque lá você vai ser acolhido, e lá acabou a separação, os dias antigos de medo. Agora tudo é do Senhor. Sua guerra é do Senhor. A religião é do Senhor. Sua família é do Senhor. Que nós possamos dar ouvidos a essa palavra bendita, que nos desafia, que mexe conosco, sim, porque para pegar tudo e subir, talvez precisemos deixar algumas coisas para trás. Mas o que precisa ser deixado para trás, deve ficar para trás. Mas subamos para a festa das cabanas, para encontrar o Rei, para encontrar o Senhor, que é Jesus Cristo. Assim, eu garanto para você, a palavra de Deus garante para você, você será abençoado. A chuva cairá sobre o seu quintal. A presença de Deus será tão maravilhosa e incrível para você e para os seus, que você nunca mais vai deixar de viver para o Senhor. Essa vida gostosa de graça que Ele tem preparado para cada um de nós. Que Deus assim nos abençoe e nos disponha para viver a nossa vida nele, para Ele, por meio dele. Deus abençoe. Vamos responder a essa mensagem que nos desafia a essa consagração, sabendo que nós temos um modelo de santidade que nos leva nesse caminho que é Jesus. E o nome dele, Jesus, teu nome é santo. E por causa de Jesus nós encontramos esse caminho que o profeta Zacarias nos diz para conhecer e andar. Vamos então ficar de pé. Enquanto cantamos, podemos também consagrar a Deus nossos dízimos e ofertas ao Senhor. Jesus, teu nome é santo.
orar de novo? Ó Pai bondoso, que essa palavra que o profeta Zacarias registrou e que nos foi hoje lembrada nessa pregação do teu servo, nosso irmão pastor Durval, possa nos acompanhar, estar em nossas mentes e nossos corações, que ela possa ressoar e nos ensinar a como andar na presença do Senhor, segundo a vontade do Senhor. Obrigado a Deus pela oportunidade que temos de estar aqui e ouvir essa exortação. Irmãos, que a graça do nosso Salvador e Senhor Jesus, que o amor de nosso Deus bondoso Pai, e que a comunhão do Santo Espírito repouse e assim permaneça sobre cada um e sobre a casa de Deus, agora e para sempre. Amém. Nós agradecemos todos que estão aqui hoje nos visitando, vocês nos alegram com a presença de vocês e desejamos que a bênção de Deus os acompanhe. Nós também queremos agradecer a todos que participaram desse bendito esforço que nós fizemos ontem de comer aquela feijoada, né? Mas o que vem dos recursos que foram conseguidos com a feijoada, serão integralmente encaminhados para os campos missionários. Muito obrigado especialmente àqueles que fizeram a feijoada e se consagraram a Deus nesse trabalho. Que Deus esteja com vocês. E nós agora, a partir das 10h15, vamos ter aqui uma aula nesse ambiente e outras salas aqui, outras classes irão se reunir também.
E hoje, mercê de Deus, às 19 horas, nós voltaremos a nos encontrar para adorar a Deus em culto. Um bom domingo.